Pra quem desacreditou, nós estamos na ativa. Pra quem duvidou, nós estamos aqui de novo. É claro. É isso aí. E aqui tá o... Fala alguma coisa aí, cu. Que as coisas ruins. É isso aí. Aqui é a frente aqui, ó. Curupi. Onde todo dia nós estamos aí andando, fazendo as streetzinha e tal. Na paz, na moral. A gente tá na veia. Aqui são nossos contatos. O irmão, perfeito, perfeitas condições, nosso caixote aí, ó, tá aí, altas manobras de nível alto, nos slides, nos, sei lá, o day, vai por aí, vai. Vamos lá, ó. Olha aí. É isso aí, é isso aí. Vamos!